aí, galerinha massa, eu sou o Melodia Samp, estou passando aqui para avisar que acabou de sair um sax top para Roland e Korg. Esse sax foi montado com nosso amigo aí Jair Teclas, meu parceiro forte aí. O Instagram dele vai estar na descrição do vídeo, é só você seguir lá, viu? E vamos para a demonstração. É isso aí, galerinha, o sax é bem real mesmo. Pressão bem cadente mesmo. Vamos fazer uma demonstração aqui, ó. Aperta e segura, ele faz aquela modulação top. É isso aí, quem tiver interesse é entrar em contato com ele aí que ele vai estar disponível para vocês. Vamos nessa.